Isso é bom. O Jaime Faria está um trabalhador. Aqui trabalha-se. Ele está habituado na América. Na América não faz nada. Comida mais ou menos. Oh, me dá para ver, tem que vir. A vida é nhame. Aí tínhamos prazo aqui, ó. Tínhamos aqui 6 meses. 6 meses. Não é fácil acreditar. Plantados, plantados em junho e já tem inhames assim. Espetáculo. Aqui mais um. Vai ter que ir comprar linguiça. Homem, a linguiça era para comprar e ele não. A lala não estava. Que é isso? Não arranca. É pá. Tem cada soca. Tínhamos grande. Tínhamos 6 meses, 7 meses. Eles quiseram crescer muito, que era para ver se me viam ali em casa, é. Pela janela. Eles são meio vizinhos assim, não é? Linguiça fresca do Sebastião, é. Vai dar. Um garrafão de vinho. Semana. Manda mais para cá. Mais um. Cava a máscara. Tem que encher o cabal. Não arranca só, só puxando. Não, não vai. Olha a raiz, pai. Já em menos a mão inchada, que inchada na mão? É pá, de estar na América. Sem fazer nada. Oh, milho agora. Ele agora quer milho. Milho doce. Milho doce que é para o verão. Que é para a gente comer. Assado. E também gosto de cozido. Cozido. De qualquer maneira. Milho doce. É sempre doce. Vamos passar de 1 milho aí, graças. Isto não se sabe nada. Minha aqui, prima vê isto. Ali tem primo vizinho, isto que isto não dá nada. Quem? Tem primo ali, tem vizinho. Oh. Ali isto que isto não dá nada. Eu gosto mais de apanhar que semear. É melhor nada. Essa aqui é a maneira boa. Gosto mais de meter. Ou faria? Tu se não meter, como é que vais apanhar? Pois, é preciso é meter. Ah, é preciso meter. Tens que me ir para apanhar, Faria, estás a rir-me aqui. Já posso filmar as cabras lá fora. Ah, vai, é bom. É, já deram cabritos. Quando é que vão ir? Quer vivo ou morto? Quer vivo, quer para criar. Também penso que vou criar uma cabra aí. É. Nossa. Oh, o vinho agora já vai ficar melhor, não é? O primeiro é que custa mais. Mar direito. Como é que vou dar milha aí? Já é mais um bocadinho? Mais dois. Como é que sabes? Tal folha de serviço. Ah, oh, rapaz.
tu pegas na parte de trás do cabo do avião, o João Bela é, a mão à frente. É, mas na polso, sabes? Este brinho vai fazer lá uma alcata. Já dá um tacho, não? Vamos sim. Já é preciso um tacho grande para pôr esses. Havias que lhe dito para o vosso ali para cima. Para vosso lado de abrir o rei. Que fui habituado a cavar. Hã? Que fui habituado a cavar. Ah, mas um gajo desabitua-se rápido. Não, quando desabituou. É. Já me faria, tem aqui uma horta de inhames que é espetáculo. Inhames, tem bananeiras, tem coisa. E também passo aqui todos os dias pelo caminho, aqui, isto é o pé da minha casa, também vou fazendo aí umas cócegas. Umas festas, eles crescem nisto. Fiz isto a brincar, tive. O João Fernando já quer aumentar a produção. Aqui o Ivo Silva apanhasse uns inhames desses com a lata de sardinho. Oh não, não quer sardinho. Sardinhas não. Torresmos. Torresmos e linguiça. Torresmos é bom. Vai ser a linguiça do Jorge. Opa. A altura não é. Porra, tu lá foste logo agora a bater um. Bateste na ferida. Porra, foste logo uma. Oh. Agora para ti aqui. Ela que trata lá do serviço. Tu é que sabes. Não, precisa arrancar isso tudo este ano. Tu é que mandas. Este são nós, estes tínhamos ainda tão. Não, tu já estás. Mais pouco nenhum vai dar um tacho. O pé vai ser de um goi, mas ali por fora está. Já viste o que está aí? Este limoar, se não vem aí, sabes onde é que estava? Estava assim no ar. Eu abri-o para fora, olha como está aí. Aí está a dar limão. Oh, para trabalhar é preciso saber o que é que está a fazer. Elas quando trabalham bem, elas não vêm muito bom. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.